Artista Ellen Pellissiari. Título: Com o silêncio da guerra e um som de esperança, a arte sobrevive. Ano: 2025. Dimensões: 60 centímetros por 80 centímetros. Técnica: acrílica sobre tela. Início da audiodescrição. No primeiro plano, há duas figuras humanas sobre um cenário devastado por guerra. À esquerda, uma mulher olha para um menino ao seu lado. Ela tem cabelos curtos castanhos e veste blusa preta com listras brancas e calça jeans azul. Sua mão esquerda repousa suavemente sobre o ombro do menino. O menino, posicionado ao centro da composição, chora com o rosto sujo de fuligem. Ele usa uma camiseta azul rasgada e segura um violino em tons de madeira com a sua mão esquerda, enquanto na direita carrega uma flor em tons de rosa, bege e verde. Acima de sua cabeça, um drone cinza e preto joga pequenas rosas tridimensionais nas cores vermelha, branca e amarela em direção ao menino. Entre a mulher e o menino, um gato branco e preto observa a cena. O fundo da pintura mostra ruínas cinzentas, prédios destruídos e explosões alaranjadas ao longe, com mais um drone sobrevoando o céu, reforçando a atmosfera de conflito. O ambiente é dominado por tons de cinza e fumaça, contrastando com as cores vivas das flores e das roupas. A obra é uma denúncia visual que fala da dor revoltante, onde a beleza infantil vai de encontro à destruição da guerra, uma grande injustiça social ao qual não podemos ignorar, e um grito por socorro em meio aos escombros onde já foram lar, vida e história. Fim da audiodescrição.